Oi, gente, fui convidada pelo grupo Mamães pelo Mundo. Quem faz parte é a Thalita Campedelli, a Melodia Moreno e a Angela Inoue, pra fazer esse vídeo de lanchinho. Então vai ter o lanchinho que eu fiz ontem. Vou mostrar pra vocês o que, que eles vão levar hoje na lancheira. Cortei fruta aqui nesses potinhos. Na verdade, gente, potinho é uma coisa que some aqui em casa, né? O Dan leva coisa pro trabalho e some. Mas aqui, ó, tem kiwi, maçã e tangerina. Esse potinho aqui é pra Helena. Coloquei bolacha porque nem sempre eles comem fruta. Na verdade, a Helena nem come fruta, né? É uma tentativa. Sempre volta a fruta dela, mas enfim, né? Não deixo de oferecer. E com leite fermentado. Com a ajuda deles, geralmente, eu preparo o lanche. Eles ficam aqui em cima. E leite fermentado eles levam todo dia. Lá na escolinha, acho que eles colocam a lancheira na geladeira. Não sei como é que funciona lá, mas a professora sempre pede pra levar um suquinho, alguma coisa do tipo. E aqui a lancheira do Gabriel vai bolachinha, vai kiwi, maçã e tangerina também. E o Gabriel sempre come a frutinha, né, Gabriel? Tu come frutinha sempre, né? Quem come frutinha se manda. É, né? A Helena não come frutinha, tem que falar pra Helena comer frutinha, Gabriel. A frutinha da Helena sempre volta, ela não come. E essa daqui é a lancheirinha deles. Pronto, o lanchinho de vocês tá pronto. Agora vamos se arrumar pra ir pra escola? Hein? Vamos se arrumar, vai pra escola agora? E geralmente, geralmente é isso que eles levam de lanchinho. Assim, ó, a escola deles é um lanche e a escola que oferece, né? Eles comem lá na escola o que a escola dá. O outro lanche, que eles fazem dois lanches na parte da tarde, é um lanche que eles têm que trazer de casa. É o lanche que eles têm que trazer de casa, então é o lanche que a gente prepara. Eu geralmente mando coisas fáceis de comer, como bolachinhas e um suquinho, ou um leite fermentado. E alguma fruta, como uma banana. A banana eu mando inteira, com casca, eles sabem descascar e comer. E quando é um outro tipo de fruta, eu já mando descascada e cortada dentro de um potinho, como vocês viram aqui. Ontem a tangerina, eu descasquei a tangerina e reparti entre os dois. A tangerina da Helena voltou inteira, ela não quis comer. A tangerina do Gabriel, ele comeu tudo, né, Gabriel? Comeu tudo. Mas mesmo que a Helena não coma, eu sempre ofereço fruta pra ela e sempre mando fruta na lancheira, né? Na esperança, quem sabe um dia. Oi, gente, então, é o seguinte, hoje é terça-feira e eu vou preparar o lanchinho das crianças. Eles vão colocar na lancheira uma tangerina, que eu divido no meio para os dois, porque nenhum dos dois come uma tangerina inteira. Mas eu já levo ela descascada, já deixo ela descascada. E bolachinha e um leite fermentado para cada um, né? Desses daqui. Então eu vou preparar aqui. Foi esse aí o meu vídeo dos lanchinhos. Espero que vocês tenham gostado. Eu queria ter gravado mais, mas é basicamente isso que eles levam na lancheira deles. É bolachinha, fruta, pão, bolo. Segunda-feira eles levaram um bolo. É sempre uma bolachinha ou um bolo ou um pão e uma frutinha e ou leite fermentado ou suquinho de caixinha. Não esqueçam de ir lá no canal das minhas amigas para verem os vídeos delas. E até mais, pessoal. Se inscreva no canal, porque eu fico e disse hoje eu fico.